Marcelito Mansfield, falaremos de hipnose. Cara, isso é muito louco. Quem é que vai receber? Sim, porque nós vamos receber, sabe quem? O senhor Miyagi da hipnose. Uau. É isso aí. É sério o negócio. Professor Nagai! Como vai, Rafinha? Tudo bem, meu? Tudo bem com você? Obrigado. Professor Nagai é o nosso mestre Miyagi da hipnose. Hein, professor Nagai? Professor Nagai. Terapeuta. Terapeuta. E professor de Kung Fu. E a maior cabeça do Japão. Como é que você sabe? Ah! Olha só, vamos hipnotizar as pessoas. A gente vai mostrar exatamente como funciona a hipnose. Mas antes, vamos bater um papinho rápido. Pra que serve a hipnose, Nagai? Rafinha, obrigado, Rafinha. Tá com saudade de ser, Rafinha. De nada. Você lembra quando eu te... Achei que você tinha gostado da pergunta. Você lembra quando eu estive com você uns anos atrás? Por que que você acha que eu falei a maior cabeça do Japão? Claro que eu lembro. Rafinha, me fala, a hipnose é pra quê, Nagai? A hipnose e alfa-terapia, ela é indicada pra superar fobias, principalmente traumas, pânico, depressão, obesidade, pessoa que tem compulsividade em comida. Você pode hipnotizar a pessoa e ela não ela deixar de ser gorda? Deixar de ser gorda, não. Ela vai deixar de comer exageradamente, porque ela vai descobrir qual momento que ela passou fome. Em algum momento da infância... E se é só um gordo safado que come pra caramba e nunca passou fome? Ele aprendeu uma programação mental que precisa comer. A mãe dizia quando era criança, coma, filho, senão você adoece, senão você morre. E há 20, 30 anos atrás, o bebê bonito era o gordinho. Você viu que propaganda de televisão era tudo bebê gordinho? Não, eu fui bebê robustez infantil. Robustez, então. Ele ganhou um prêmio chamado bebê robustez infantil. É, bebê gordo. Mas é isso eu que eu tô dizendo. Eu mantive o título até hoje, olha como é que eu tô. E você consegue limpar isso da pessoa? A pessoa submetida ao transe hipnótico, por exemplo, se eu pegar alguém do auditório que está acima do peso e quer descobrir por que que está acima do peso, a gente descobre na hora. Se no auditório tiver alguém que tem pânico de barata ou de calma aí, rato, alguém que tiver pânico, a gente descobre na hora. A gente vai fazer coisas com a plateia daqui a pouquinho, calma, só um pouquinho. A única coisa que eu fico... É assustadora a frase, vamos fazer coisas com a plateia. É, não, calma. A pessoa descobre assim, ah, eu só gosto de amor pelo bumbum. Mas isso está me dando muito problema. Por quê? Porque eu tenho ficar trocando de cueca toda hora. E aí, dá para você também dar essa? Sim. O mais importante é o cliente, ele querer essa ajuda. Na terapia... Eu brinquei, mas a pessoa tem medo de barata, você consegue tirar isso? Tira. Né? Quem tiver medo de pânico... Olha lá. Ela tem pânico de barata? Na hora. A gente vai fazer isso com a hora. Mas me explica como é que é o processo na cabeça da pessoa. Na cabeça é o seguinte, quando a pessoa relaxa a mente, entra em estado alfa para teta, ela aciona o lado direito do hemisfério cerebral, que é o lado emocional, e lá nós vamos descobrir a causa, a primeira vez que ela ficou com pânico de barata, a primeira vez que aconteceu o medo. Perfeito. E muitas vezes o medo gerou no ventre da mamãe, porque esse medo vem... geneticamente, a mamãe tinha um pânico de barata e sem querer passou para o bebê. Esse que é um deles. Que loucura isso. Você entendeu? O que é essa máquina que você trouxe antes da gente essa mostrar máquina, com a plateia? O que é esse negócio? Eu sou inventor dessa máquina. O que é isso aqui? Me mostra. Essa máquina é o seguinte, ó, eu dou curso de PNL, Programação Neurolinguística, e na PNL você trabalha os dois lados do cérebro simultaneamente. Okay. E o pessoal tem dificuldade de fazer uma mão para frente e a outra para trás, certo? E vice-versa. É muito difícil isso. Marcelo, faz o seguinte. O que ele está fazendo? Ó, vai lá. Ai, meu Deus. Uma para frente e uma outra para trás. Vai, vai. Juntos. Nossa, eu não consigo nem saber isso. Não, é difícil. Não. Você aprendeu. Alguém consegue nem fazer? Masturbar com a mão esquerda. Não, uma para frente e outra para trás. É que você naturalmente começa a falar... Olha lá, todo mundo está fazendo... É difícil. Olha lá os caras. Olha lá. Que coisa ridícula. Então, mas ó. Nossa, alguém conseguiu louco fazer isso? Ó, não dá, eu tô torto. Eu tô torto. Quem sabe fazer, que eu vi que você sabe fazer. Eu sei, olha aqui, ó. Presta atenção, presta atenção. É assim, ó. Olha lá. Você faz assim. Isso aqui é muito difícil de fazer. Isso aqui é muito difícil. É por isso que você tá fazendo. E quando você aprende. É aqui, ó. É assim, ó. Vai. E quando você aprende a fazer isso de uma forma uniforme, junto,
mas bem uniforme, você estimula os dois lados do cérebro. Este aparelho tem essa finalidade. Quando eu giro uma manivela para frente, a outra automaticamente força você girar para trás, ó, tá vendo? Então, e trabalha a cabeça do ser humano. Estimula os dois lados. Em 2 minutos, você vai acionar o lado que está menos trabalhado. Entendi. Por isso que é bom para memória, concentração, para Alzheimer, mal de Parkinson, derrame cerebral. E é minha patente. Minha patente. Você que registrou, né? Eu que inventei. Vamos fazer o seguinte, vamos levantar a plateia, a gente já selecionou, não precisa da música, porque agora o negócio é sério. O negócio é sério. Vamos mostrar como é que funciona a hipnose. Eu vou pegar, eu posso pegar as pessoas da plateia? Pode. Posso chamar 4 pessoas. Vem cá. Vocês 3 primeiros aqui. 1, 2, 3. Vem, Rosana, também. Vem cá. A Rosana vem junto, vem cá. Quero que você me mostre. Já tem uma estrutura montada, vem pra cá comigo aqui. E você vai hipnotizar estas pessoas. Venham pra cá, gente. Mas, viu, todos de frente pra, viu, pra câmera aqui. Mistério, mistério. Mistério que é que isso aqui é. Aqui, Rosaninha, fica aqui, ó. Junto com eles. Me explica o que você vai fazer, Nagai. Eu vou fazer um teste simples. Junta as mãos. Fecha os olhos. Fecha os olhos. Porque a alfa-terapia hipnose tem que ter concentração. Para tudo na vida tem que ter concentração. Então cortamos vou cortar a música, isso. Então. Pode pôr uma música suave. Suave, uma música suave. Isso. Então fecha os olhos. Então mentalize que a mão tem uma cola. A música, por favor, eu vou pedir de novo. Suave. Uma música suave, banda. Isso. Não. Uma música suave, banda. Fecha os olhos. Okay. Isso. Então eles vão mentalizar ter uma cola super bonder. Cola super bonder, fecha os olhos. Eu vou contar de 10 a 1. E essa cola vai grudar as mãos, concentre-se. Quem quiser fazer no auditório, pode fazer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Já está colada, elas estão tentando soltar e não conseguem. O tentar, imagina tentar soltar e não conseguem. Eu vou contar de até 3, eles vão abrir os olhos, não vão conseguir soltar as mãos, a não ser, Rafinha, quando você tocar na orelha deles. Tocar no nariz. Orelha. Na orelha. Só quando você toca na orelhinha deles que vai soltar. Combinado? Tá, perfeito. Combinado? Ok. Eles concordaram. Tá 1, 2, 3, abrindo os olhos, já estão com a mão presa. Pergunta. Estão com a mão presa. Pergunta pra eles. Mas abre, abre. Não consegue. Sai, não consegue. Não. Abre, cara. Não dá. Não, mas é verdade. E no auditório, quem imaginou e fez, também tá com a mão presa. Abre, cara, abre. Não dá. Não quer sair. Abre, cara. E aí? Agora tá puxa falando, a orelha isso dela. Isso aqui é verdade ou os caras estão zoando? É verdade, puxa a orelha dela. Puxa a orelha dela. Fala sério, assim, você trabalha aqui, Rosa, você consegue abrir ou não consegue? Não, não consigo, quer tentar? E puxa. Se eu consigo? Não consegue. Não, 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 não consegue, não força. Consigo, deixa ele se eu tocar na sua orelha. Você vai pôr não consegue. Calma aí, eu vou botar, vou botar a mão no nariz dela. Não funciona, é orelha. Orelha. A programação é orelha. Puxa rápido, puxa com força. Toquei na sua orelha. Puxa a orelha. Aí soltou. Aqui também. Ovinha. Rafinha, aqui também. Deixa eu falar uma coisa. Eu peguei as pessoas aleatoriamente. Parece sacanagem, mas não, não, é, é. Gente, não é. Rafinha, toca aqui na orelha dele. Pode abrir, cara. Abre. Toca aí. Isso. Abre aqui você também. Toca a orelha. Não vou abrir. Você vai ficar presa pra sempre. Você não consegue abrir mesmo? Rafinha. Calma aí. Rafinha. Deixa eu abrir a o braço dela, vem. Puxa a orelha. Fala. Puxou? Olha uma técnica boa. Aqui é uma técnica boa. Como é que você chama? Guia. Aqui, ó. Aqui na minha mão. Tá mudo. Segura a voz dele. Segura. Tá mudo, não fala mais, ó. Cara, me fala uma coisa. Não fala mais. Manda um beijo pra tua mãe. Aqui. Fala, cara. Não fala. Pra tua mãe, pessoal de casa que tá te vendo. Não fala. Agora devolve a voz e dá um tapinha. Fala, tá livre. Eu te amo, mãe. Poder da mente. Cebola. Poder da mente. Poder da mente. É preciso que o pessoal sente. Pode sentar lá e depois... Dá, é quem sentar. Vai, o pessoal não, precisa tem ficar sentado. Todo mundo sentado? É, tá bom, sentar. Tá bom, perfeito. Pode então sentar. Vou precisar de um assistente só para trazer as coisas. Por favor, Nicolas, traz aqui. Aqui na poltrona, aqui, ó. O pessoal aqui, na sentada. Não, chama aqui, eles. Vem cá, vem cá, vem você para cá. Ela tá perdida no meio. É, sentado é melhor. Senta aqui, vem. Ai, adorei sentar aqui. Vai, sentado é melhor.
querido. Sentado, pode sentar. Vai lá, senta. Ó, Rafinha. Fala. Rafinha, sentado é melhor. E a dica que eu dou pro pessoal é que eu ministro o curso, tá? Você okay. tá convidado. Ok, muito obrigado. Vou dar curso agora em Campinas. O que nós vamos fazer? Depois, no final a gente fala poder disso. Poder da mente, presta atenção. Analgesia. Poder da mente, ó. Mentalize. Passei um gel de 10... Um gel de 10 a 1 vai ficar dormente. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Já dormiu, ó. Vem cá bater. Não vou bater na mão da menina, cara. Você tá louco? Tá doendo? Não tá, não. Tá doendo? Não. Não dói? Bate bem tá, forte. Você não tá assistindo nada? Mas bem forte, Rafinha. Cara. Mais forte. Ah. Não faz isso com ela. Rafinha, mais forte, Rafinha. Tá bom, vai. Um, dois, não, três. Mais forte, vai. Parece, ah, véio, parece forte, toque não... de bicha. Não do... Mais forte. Vai, mais um, forte, dois, vai, três, vai, e... Vai. Não dói. Ela não fez, ela nem se mexeu. Não dói, tá dormente. Tá dormente. Quer ver? Agora eu vou soprar. Vai. Vai estar livre e vai voltar. Vai arder. Agora vai sentir. Bate agora. Agora vai arder. Ah. Desculpa. Ó, cadê o da cebola? Como é que é o negócio da cebola? Vou contar de 3 a 1, essa moça vai dormir tranquilamente. Ok. 3, 2, 1, sono profundo. Tá, e a moça? A moça você vai pegar na plateia agora? Sono profundo, dormiu, sono profundo. É só vai acordar quando o Nagai mandar, entendeu? Você entendeu? Só quando o Nagai mandar, entendeu? É isso, sono profundo. Agora você não consegue acordar. Você não consegue acordar. Ninguém consegue acordar. Zana. Não adianta. Eu vou pegar no seu peitinho. Não. Tá, eu tô pegando no seu peitinho. Só vai acordar quando o Nagai mandar. Desculpa, deixa eu refazer. Eu vou pegar no seu peitão. Afinha, a alfa-terapia é tão forte que você entra no subconsciente e dá o comando. Então você elimina qualquer bloqueio, trauma, angústia, medo. Se você for falar, agora você vai transar com o Rafinha, você podia falar, hein? Não. Não que eu quero, por favor, não, por favor. É só curiosidade. Presta atenção. Como é que ela chama? Ela chama Rosana. Rosana, você tá me ouvindo, né, Rosana? Tá me ouvindo, balança a cabeça. Tá me ouvindo, gostoso? Isso, tá me ouvindo. Mas presta atenção, se eu falar alguma coisa... Sabe o que você faz, então? Aproveita que ela tá hipnotizada, manda ela pintar o cabelo numa cor decente, velho. Ok. Mas tem que ver se ela concorda com essa ideia. Então, se eu falar assim pra ela, Rosana, você gostaria de pintar o cabelo de uma outra cor? Gostaria, sim ou não? Não quer, não adianta. Não. Se eu falar, presta atenção no movimento da cabeça dela. A pessoa dela. Hipnotizada também tem mau gosto. Sim. Rafinha, presta atenção. Se eu falar assim, Rosana, se eu falar pra ela, por exemplo, tirar toda a roupa, você tiraria toda a roupa, sim ou não? Tiraria? Não. Mas fala o seguinte, nesse ambiente só tem ela e o Caio Castro. Ah, e é diferente, mas ela vai ter que ter certeza disso, entendeu? Entendi. Entendeu? Então, porque ela tá dormindo, mas o subconsciente trabalha com a moral. Ah, então, entendi. Por exemplo, você fala pra uma... Você não pode hipnotizar uma pessoa e fala assim, vai brincar de bolinha de gude. Se a pessoa tem vontade de brincar de bolinha de gude, eu não teria problema nenhum pegar uma bolinha de gude. Quer dizer que, então, se a pessoa sente que é errado, ela não vai fazer hipnotizada. Não vai fazer. Então, o papo não que a minha mulher falou que me traiu porque ela tava hipnotizada é mentira. Hã? Ela falou isso pra você? Minha mulher falou que transou com o vizinho, porque falou... Tava hipnotizada? Falou que tava hipnotizada. Não, tem que rever essa situação. Não, mas não... Eu 3, 2, 1, posso, sono sobre... profundo. Ah, essa aqui também. 3, 2, 1, sono profundo. 3, 2, 1, sono profundo. Tá dormindo. Nossa, mano. E você não consegue acordar. Nicolas! Traz a cebola ali, eu quero ver esse negócio. Agora, ele me disse que ele hipnotiza a pessoa. Presta atenção, eles estão dormindo, sono gostoso. Só que eu vou dar um presente pra eles. Por que eu vou dar um presente pra eles? Ela está imaginando uma pessoa saudável. Saudável. Todos. Saudável. Saudável. Tá. Saudável. Esse não tá muito saudável, ele tá saudável, saído sim, demais. Saudável, sono olha só, gostoso. Eu ouvi uma sono história gostoso. Calma aí. Tem o papo de que a pessoa come uma cebola. Isso aqui é maçã. Isso não é maçã, isso é cebola. É maçã? Cara. Mostra pra câmera aí. É maçã, tá vendo? É maçã, maçã. Isso maçã, aqui, maçã. Fecha aqui. Maçã. Mostra aqui, ó. Foi. Mostra aqui. Ah, lá. Ah, é uma maçã. Maçã. Ó, é uma maçã. Eles estão com fome. Eles eu estão tô com chorando fome. Os quatro estão com fome. Os quatro estão com muita fome. E, olha, uma maçã, eles adoram maçã. Nossa, tem um cheiro forte a maçã. Maçã, né? Maçã, docinha. Nossa. Tão docinha que eu vou pôr na mão deles. E quando eu pôr na mão deles, vão comer
vai comer com muito prazer, com muita vontade, comer a maçã. Você gosta de maçã? Gosta? Ah, então coma maçã. Um, dois, três, coma maçã. Pode comer maçã. Tá gostoso? Tá docinha? Tá gostoso? Tá gostoso? Oh, quer mais um pedaço? Tá gostoso. Cara, oh, o cheiro, mas é uma sacanagem. O cheiro de moço aqui tá, nem tá com fome. Um, dois, três, ó. Vou contar de outro três, ele vai sentir a maçã na mão. Um, dois, três. Vai comer a maçã. Ó, que gostoso. Olha isso, cara. Um dentado aqui. Tá para gostoso? Tá gostosa a maçã, cara? Nossa. O outro ficou com inveja. O outro ficou com inveja, ele quer maçã também. Um, dois, três, vai contar. Esse daqui vai comer. Ficou com inveja? O cara tava morto aí. Um, dois, três. Ele vai comer maçã e vai adorar a maçã. Tá docinho. Pergunta se tá docinho. Tá gostosa a maçã, cara? Ele tá comendo tudo. Nossa. Tá comendo meu tudo. Meu Deus. Poder da mente é fantástico. Nagai, poder da mente é qual é a última coisa que a gente pode fazer com o pessoal aqui? Poder da mente é fantástico. Ah. Eu vou dar. O que, que é isso? Me explica o que você vai fazer. Tá gostoso a maçã? Tá gostoso a maçã? Tá gostoso, né? Isso. Coitado da Rosana, foi humilhada. O cabelo ficou abandonado à esquerda. Eu vou contar de até três, eles vão. E vai sentir o gosto da maçã. Ok. Vai acordar e vai sentir certeza que comeu maçã. Ó, um, dois, três, abrindo os olhos. Essa moça, um, dois, três, abrindo os olhos. Certeza que comeu maçã. Um, dois, três, abrindo os olhos. Certeza que comeu maçã. Gostoso a maçã? E aí, cara, tava boa a maçã, cara? E esse não gostou, não. Hã? Quer água? Quer água? O que foi? Toma água. Toma água. Ele não gostou da maçã. O que foi? Qual o problema, cara? O que aconteceu? Que bafo de cebola. Você tá com bafo? O maior bafão de cebola aqui. Mas você comeu maçã, cara? Não, tá ardendo minha boca. Comi Nossa. Você gostou da maçã? Gostei. Você gostou da maçã? Gostei. E ele comeu cebola enganado, olha. Não comeu cebola? Ah. Você comeu cebola? Não, comi. Não, era maçã. Não, eu tô sentindo mais de maçã. Então você tá bem hipnotizado. Eu comi cebola. Não! Eu comi cebola ou maçã? Maçã! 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 Maçã. Nossa, gente! Nossa, seu paladar tá. Convidar a maçã da Rosana tava envenenada. Vou acordar a moça. Não acorda mais. Vou acordar a moça. Tá. Eu quero fazer o seguinte: eu quero que você acorde eles do trânsito pra não deixar eles hipnotizados, certo. Pessoal de casa deles não ficar preocupado. Certo. E deixa a Rosana hipnotizada pra sempre. Então fecha vai... o olho, eu vou contar de até três, isso, eles vão abrir volta. Os olhos, isso. Vão abrir os olhos de verdade. Isso. E o gosto mal vai embora. Muito entendeu? Bem. Uma vai salva acordar. De palmas para o Nagai, senhoras e senhores. A gente vai pro intervalo comercial e já volta. Não mexe, deixa aqui, tá bom. Voltamos. E agora o Nagai. Oi. Nagai, vem cá. Oi. Chama aí, tem um negócio que a gente vai mostrar, que é a hipnose da ponte, né, Nagai? É possível. Para mostrar que as pessoas hipnotizadas têm mais força... Mais força que o comum. Porque os 5% é consciente. 95% está no inconsciente. A Rosana continua dormindo. Tadinha. Não, deixa. Tá bom assim? Tá, okay. Tá legal assim? Nossa, tá funcionária, deixa ela dormindo, que vou assim... Vou pegar é o menino... Como é que ele chama mesmo? Como é que é o seu nome, cara? Guian. Como é que é o seu nome? Aí você me ajuda. Vamos lá, Guian. Ele me ajuda, você me ajuda. Vamos lá, vem cá ajudar a gente. Guian vai junto. O Guian. É o seguinte, vamos... Guian tem uma boa concentração. Perfeito. Vamos. Eu vou fazer dele uma ponte aqui, uma ponte humana. Perfeito. Mas você tem certo? Que. Você tem que botar o guiando no trânsito de novo? Não, vai ficar firme aqui. Certo? Okay. Eu vou precisar de um assistente aí. Quem quer não forte? Não tem problema. Você é forte? Mas primeiro põe ele. Fecha os olhos. Fecha o olho. Aonde eu tocar nele vai ficar duro. Duro. Firme. Duro, firme. Por favor. Marcelo. Por favor. Marcelo. Eu gostaria que você viesse até aqui pegar um negócio pra ficar duro. Vou contar de 10 a 1. E aonde eu tocar vai ficar duro, firme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Só vai acordar. Só um pouquinho. Deixa eu conferir. Tá duro. Deixa eu conferir. Ah. Tá tudo duro. Bom hipnotizador mesmo, cara. Tá vendo? Vai lá. Eu ensino o cara a ficar duro. Pra sempre. Ok. Quem pode me ajudar aqui? Por favor, câmera, me faz um favorzinho. Mostra a Rosana dormindo.
Essa é a principal alegria do dia. Eu quero ele aqui para sempre. Ô, Rafa, aí. Vai lá. Pega o ombro. Pega o ombro. Vamos botar aqui o tronco aqui, o outro vai pegar o pé. A cabeça dele aqui. O tronco aqui. O tronco aqui e a perna lá. Tem que tomar. Nossa, cara, parece uma múmia, o cara. Olha aqui. Firme. Ele é magrinho, ele não é muito forte, né? Coitado. Vamos enterrar ele, aí a gente dá um grito. Aí ele acorda, ele tá embaixo da terra. Tá no sono profundo. E aí, o que você vai mostrar? Eu vou subir em cima do cara. Não, você não vai subir, vai quebrar o moleque ao meio. Não tem problema, mas eu vou subir em cima dele. Você tá brincando, cara? Vou, cara. O poder da Nagai, ainda bem que tirou o sapato. Caramba. Olha só. Calma aí. Deixa eu tentar entender. Oi. Ele não teria essa força se não. Ele não tivesse hipnotizado. No estado normal, talvez não seguraria nem o próprio corpo. Será que eu subo, né? Eu tenho 110 quilos. A gente pode testar. Deixa eu só reforçar. Fala. Reforçar mais ainda. Ok. Como é que eu chamo mesmo? O nome dele? Guian. Guian, tá me ouvindo? Sono profundo. Seu corpo tá 100% rígido. Firme. Nossa, cara. 100% firme, rígido. Entendeu? Não. 110 quilos vai ser apenas como 10 quilos, apenas 10 quilos no abdômen. 110 quilos? 110 quilos vai ser apenas 10 quilos pra ele. Tá bom. Tá gordo, né? Cada vez mais forte, cada vez mais forte, cada vez mais forte, cada vez mais forte, sono profundo. Eu até sentaria nele, mas como ele tá todo duro, eu prefiro ficar de pé. Tira o sapato, pelo menos. Tá cada vez mais firme, tá bom, cada vez mais firme, sapato. Cada vez mais firme. Cara, 110, hein? Aqui, ó. 2, 3. Não! Tá vendo só? Olha que o poder loucura, da minha. Que loucura, cara. 110, cara. Ó. Agora manda ele parar de ficar duro, cara. Agora se eu puxar a orelha dele, ele vai acordar, não vai aguentar nem o próprio corpo. Tá bom. Por isso que no curso que eu dou, o poder da mente ajuda a pessoa a despertar a força que tá dentro dele. Para aí. De novo. Força que tá dentro dele, ó. Cuidado. Nossa. E agora? Agora eu acordo ele e não vai segurar o próprio corpo. Eu vou acordar ele, ó. Acordando, 1, 2, 3. Ô, viado. Manda ele segurar o corpo, ele não consegue segurar o corpo. Ô, Guia. Parabéns. Guia. Parabéns. Você sabe o que aconteceu aqui? O que aconteceu? Você não tá meio dolorido na sua bundinha? Ah. O que aconteceu aqui, você pode conferir no www.xvideos.com. Você conhece esse site? Nem no X-Video, cara. Você sabe que você é muito forte, cara. Faz o seguinte, eu quero que você fique nessa passarela deitado, põe a sua cabeça conscientemente. Aqui, ó, não tá hipnotizado nem nada. Bota aqui as tuas costas e a perna aqui. Isso, mas estica o corpo. Isso. Agora o Nagai vai. Para aí. Estica. Ele não consegue segurar nem o corpo assim. Vai. Mas ele não dorme. Ó, tá acordado? Se tá legal? Se você forçar, ele não vai aguentar o próprio corpo. Cuidado. Posso subir aqui? Que? Não faz isso. Ele vai subir, não. Ele é mais levinho, vai. Não pode. Não pode? Não pode, porque é arriscado. Não, mas você não sobe, ele vai cair se você pisar. É arriscado. Deixa eu só ver aqui, vai. É arriscado, não vai. Aquela de apavorado dele. Senhoras e senhores, salve de palmas para o Guia. Como vou fazer isso? Cara. Você não tá dolorido, tá tudo bem contigo? Não, as costas tá meio doloridas. Tá meio dolorida? A gente vai mandar umas paniquetes fazer uma massagem em você, tá bom? Aí a gente pode conversar. Ah, né? Palmas para o Guia! Palmas para o Nagai!